Olá, garotas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim aqui para gravar para vocês o vídeo do Amigo Ladrão, Brincadeira de Natal. Bom, primeiramente eu vou começar explicando. É assim, não sei se foi minha prima que inventou ou essa brincadeira já existia. Minha prima Lilian, ela chegou no Natal e falou: vamos fazer esse Natal, um Amigo Ladrão? Aí a gente, que é isso? A gente não sabia, ninguém sabia. Aí ela começou a explicar. É assim, cada um, tipo, a minha família tem 3 pessoas, então tem que levar 3 presentes daqui de casa. Cada um leva um presente. Você escolhe, você compra, não tem máximo ou menor de preço. Não tem. Então, você escolhe qualquer presente e leva. Aí, depois da meia-noite, ou antes, se você quiser, a gente sempre faz depois. A gente faz assim. Todos os presentes a gente coloca na árvore, né? Todos do Amigo Ladrão. Aí, todo mundo senta. Por exemplo, um exemplo, tá, meninas? Nesse Natal tem 20 pessoas. Então vai... Mas tem que contar quantos presentes tem. Então vai, tipo... Tem 20 pessoas, mas tem 14 presentes. Porque algumas pessoas não levaram. Então tem que colocar número de 1 a 14. 1, 2, 3, nos papeizinhos. E cortar. Aí amassa, joga, embaralha. Aí quem for pegando vai participando, né? Se acabar os papeizinhos, e quem não pegou, não pegou. Aí não participa da brincadeira. Aí é assim. Por exemplo, meu pai foi o número 1, minha mãe o número 2 e o número 3. Um exemplo. Aí meu pai vai lá, ele já vai se dar muito mal, porque o primeiro ele não pode roubar o presente de ninguém. E vocês já vão entender o porquê. Tá, ele vai lá e escolhe qualquer presente, não, ninguém sabe qual presente que é, só o seu. Você não pode pegar o seu, né, gente, senão não vai ter graça. Então você vai lá, escolhe, pega um e tem que abrir. Por exemplo, eu peguei um e deu isso daqui, ó, do outro vídeo. Deu isso daqui, eu abri, mostro pra todo mundo e tal, e vou sentar no meu lugar, porque não dá pra roubar de ninguém, porque ninguém tá com presente. Sento no meu lugar. Aí minha mãe, número 2. Ela vai lá, escolhe o presente na árvore, deu um microfone. Não sei porque que isso daqui tá aqui, mas é um microfone. Vai lá, mostra. E se ela gostar mais desse daqui que é do meu pai, e ela, tipo, ela recebeu esse microfone e ela não gostou. E quem tá com o presente? Só meu pai tá com o presente. Então, se ela gostou, ela fica. Se ela não gostou... Ela pode roubar o presente do que já tem. E a pessoa não pode falar não. Não pode, tipo... Então você pode roubar de qualquer pessoa à sua volta e, não, e a pessoa não pode reclamar. Aí, por exemplo, eu sou o número 3. Eu peguei esse bracelete. Tá? Um exemplo. Eu não gostei, eu amei, tá, gente? Eu ganhei no Amigo Ladrão, mas finge que eu não gostei, eu odiei. Ai, nossa, sei lá, tá muito feio, não gostei. Tem o presente da minha mãe, que agora é da minha mãe, porque a minha mãe roubou do meu pai, e tem do meu pai. Eu gostei do microfone do meu pai. Eu vou lá e troco com ele e meu pai fica com o bracelete. Então é muito engraçado. Porque o homem pode ficar com necessário de pincel, pode ficar com sombra, e aí as pessoas podem roubar. E se quiser tirar um sarro, não rouba do homem que tá com uma sombra só pra... Mas no final, se a pessoa, tipo, o homem não vai ficar com isso, então eles trocam e tal. Se a mulher fica com coisa de homem e o homem fica com coisa de mulher, eles trocam. Mas é só pra rir mesmo. E nesse Amigo Ladrão, foi assim. Eu tinha tirado um colar, só um colar, bem simples, tipo, mas é muito bonito. Acho que, se eu não me engano, não, era rosinha com umas pedras roxas e tal, mas só um colar. Eu adorei, só que, tipo, tinha um negócio que me deixou muito, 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 com muita vontade de roubar. Que era esse conjunto, que vinha a sombra 3D da Jasmine, o bracelete vinha junto, o brinco e vinha o colar igual o brinco. O colar, eu já vou explicar. Aí, tipo, eu roubei. Roubei a minha e não podia falar nada. Eu fui, tinha 31 presentes. Eu fui a 29. Mano, que sorte. Porque, tipo, se por exemplo, eu pego a 31,
O último presente vai estar na árvore. Eu não gosto do último presente. Eu posso roubar de todas as pessoas. Todas. Se eu quiser. Todas não, né? Eu posso roubar de quem eu quiser. Porque a última pessoa é a mais sortuda. Foi a minha prima Letícia. Gente, ela é muito sortuda. Não sei. Então ela roubou. Não sei de quem que ela roubou. Ela pediu pra todo mundo mostrar os presentes, né? E eu com aqui assim. Eu não queria que ninguém roubasse de mim, gente. E ninguém roubou, graças a Deus. Aí, o colar, ele ficou muito grande em mim. Aí eu dei pra minha mãe. E minha mãe, ela conseguiu roubar essa necessaire mais uma. Então era duas necessaires, uma necessaire comum. E essa que ela também pensou que era uma necessaire comum. Mas quando abre, tem o que a gente tem pincéis. Ela disse: "Bom, filha, já que você me deu esse colar, e eu sei que você gosta de pincéis, ó, eu roubei essa necessaire da Lilian, acho que é da minha prima Lilian. E fez esses pincéis, eu sei que você gosta de maquiagem e tal." Aí ela me deu. E aí eu dei o colar pra ela. E a brincadeira é muito divertida. E meu pai, eu não vou nem mostrar, né? Pegou uma cuequinha. Meu pai não, minha mãe tinha pegado primeiro. Foi o mais engraçado. Todo mundo chorou de tanto rir. Minha mãe pegou um saquinho, era uma roupinha. Aí tá bom, ela abriu. Era uma cueca com uma cobrinha. Assim, uma cueca e tinha a cobrinha, só que em 3D, sabe? Gente, era muito engraçado. Nossa, todo mundo chorou de rir. Aí meu pai tinha pegado esse. Aí minha mãe foi lá e roubou do meu pai. E aí ele ficou com a cueca e minha mãe com isso. E ninguém quis roubar a cueca do meu pai, então. Porque se meu pai ficasse com esse daqui, eu também não ia chorar, porque ele ia dar pra mim, com certeza. Ai, gente, foi muito engraçado. Bom, meninas, no próximo vídeo, talvez, que vai ser o de compra de dezembro, eu com certeza vou falar desse amigo ladrão, então vocês com certeza já vão ter entendido mais aí, mais ou menos, a brincadeira. E é uma brincadeira muito engraçada, se você quiser aplicar na sua família, explicar bonitinho, fica à vontade. Então, vai em frente, ria bastante e chore de tanto rir. Então é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Um big, big beijão e tchau, tchau.